É que é foda, mano. Vai com Deus, A vai com pessoa que tá Deus. pelo errado, chamar a polícia pelo errado é foda. Vai com Deus. Polícia, cara. Meu irmão, busca aqui sem polícia, sem nada. Só me busca e me tira desta porra. Tô algemado, mas tô falando aqui, ó. O que acontece? O celular tava no meu bolso. Ó. Quer que dá um exemplo? Aqui, ó. Peguei, ó. Aqui, ó. Algemado ainda, ó. Eu algemado. Mano, me busca aqui, tô aqui. Mandei. Só vem, irmão. Mano, Não dá, porque o celular tá aqui e não consigo escutar esse áudio.